E aí, parceiros? Bom dia, tudo bem com vocês? Bem, hoje eu vou mostrar para vocês aqui, pessoal, um isotanque, tá? Eu vou mostrar um isotanque, é a primeira vez que eu carrego isotanque, eu ainda não havia carregado na carreta, né? Muito tempo atrás eu havia carregado no truque, né? Mas hoje eu carreguei um isotanque na carreta e deu para sentir aí um pouquinho do drama aí do pessoal dos tanques, né? Apesar que eu acho que os tanques tem aqueles quebra-ondas, né, dentro. E o isotanque pelo jeito não tem, galera, que a gente vem balançando para frente, para trás, para frente, para trás. Então vou mostrar um vídeo para vocês aí, é a primeira vez que eu carrego um isotanque, mostrar para vocês um pouquinho aí, tá bom? Um bom dia para vocês. Gostaria também de agradecer a todos vocês que estão acompanhando o canal, você que tem que assiste os vídeos, que está nos acompanhando, muito obrigado, tá bom? Muito obrigado pela sua audiência, né? Por você estar junto conosco aí, assistindo os vídeos, deixando um like, comentando, os novos inscritos aí, um abraço para todos vocês e aqueles colegas que já estão há mais tempo, que sempre estão interagindo aí no canal, tá bom? Um abraço para todos vocês. Tem muito pessoal que pede para mim mandar um salve para as pessoas assim. Mas para todo mundo aí, tá bom? Você que deixa a sua mensagem lá na parte do canal. Um abraço para todos vocês aí, que deixa nos comentários, né, pedindo. Às vezes, na hora que eu tô gravando, às vezes eu tô sem a colinha, sem nada, né? Mas você sabe, né? Então, salve para todos vocês aí que assiste o canal, que comenta, que tá junto conosco aí, tá bom? Muito obrigado. Continue com a gente. Dá uma olhadinha, vê se você ainda... Se você já é inscrito, né? E confirma se você realmente está inscrito no canal, que às vezes sai. Tenho conversado com alguns colegas aí, está acontecendo isso. Você se inscreve no canal e do nada o canal, a pessoa sai, né? Não fica mais inscrito, tá bom? E é isso aí, um abraço, fiquem todos com Deus aí. Tchau, tchau. E aí, parceiros, tudo bem? Estamos aqui, ó, caminhão do Porto, mais uma vez aqui no Porto de Santos. Estou com um colega aqui, o operador. Nós estamos conversando aqui sobre o isotanque, né? O isotanque, ele balança muito, né? Ele vem chacoalhando, você vem para frente, para trás, para frente, para trás. Aí eu vim do Guarujá, 24 toneladas. Aí vem da manhã, vem devagarzinho, vem sem pressa. Aí nós estamos aqui, ó. Deixa eu mostrar para vocês aqui, meu colega aqui, ó. Esse é o Manica. O operador da como é que chama essa máquina? Terex. Operador da Terex, aí aquele rapaz que carrega e descarrega a gente. Daqui a pouco ele vai descarregar, eu vou ver se eu consigo mostrar pra vocês aí também. Então deixa eu mostrar pra vocês aqui um pouquinho, ó, isotanque. A gente chama de isotanque, é isotanque mesmo? É, né? Que na verdade é como se fosse um contâneo, só que tanque, né? Por isso que chama isotanque, né? E aí é pra transportar líquidos, né? Esse aí transporta líquidos. É isso aí, ó, Fuscão. Viemos lá do Guarujá, graças a Deus chegamos bem aqui. Carregamos lá na Santos Brasil, importação, né? A gente vai retirar e traz pra cá o contâneo. Deixa eu dar uma voltinha aqui no caminhão, mostrar pra vocês aqui o isotanque. Aí, galera, como é que é, ó. Tá vendo? Isotanque. Esse contâneo aqui, a gente chama ele de dry normal. Tem o HC e tem o dry. O HC é que tem aquela faixinha amarelinha ali na ponta, é mais alto. E o dry é um pouquinho mais baixo. E aqui, esse aqui é o isotanque mesmo. Esse é como se fosse um tanque, só que da forma de container, né? Tá vendo? Beleza? Então, mostrando pra vocês aqui um pouquinho aqui do isotanque. Beleza? Primeira vez que eu carrego. Não tinha carregado ainda na carreta, né? Então, tamo aí, tá bom? Um abraço pra todos aí. Tchau, tchau.